Além de denunciar possíveis abusos, a carta entregue à justiça pedia a visita de um juiz e de um promotor no presídio regional de Tubarão. Os presos alegaram que não iriam comer enquanto a reivindicação não fosse atendida. E no começo da tarde dessa terça-feira, o promotor de justiça Sandro de Araújo, o juiz Elliston Canali e uma representante da Ordem dos Advogados do Brasil atenderam o pedido e se dirigiram até a unidade prisional. Durante mais de uma hora, em uma reunião em que a imprensa não pôde participar, essas autoridades escutaram os principais problemas apresentados pelos presos. O primeiro pedido era de que houvesse a troca da administração do presídio. E da minha parte, do Ministério Público, foi dito que isso não cabia a nós decidir. Isso é a questão administrativa e cabe ao governador do estado e ao secretário de estado. Tirando isso, eles fizeram algumas reivindicações de rotina, com relação à alimentação, atendimento, questão de análise de processo, situações processuais. A promessa é de que na semana que vem outra visita seja realizada. Nela, serão apresentadas aos presidiários o resultado das apurações. O meu papel, o papel do promotor de justiça nessa questão, é analisar cada uma das reivindicações dos presos, avaliar essas reivindicações a partir também das informações que a administração do presídio irá prestar sobre cada uma delas. Depois da visita, os presos concordaram em retornar às celas, mas antes disseram à imprensa por que resolveram escrever a carta. Segundo eles, existe abuso de autoridade na nova direção do presídio. Porque nós estamos presos, nós estamos pagando pelos nossos erros, mas eu acho que nós não merecemos também estar sendo acuado e sendo oprimido aqui dentro, espancado. Que a gente não espancado e a gente não faz nada. A gente tá todo mundo de boa aí, quando eles vêm fechar a tranca, nós vai. Só que a gente não pode estar vivendo aí oprimido, acuado, e a nossa família lá fora com medo, não consegue nem dormir direito, com medo que do que pode acontecer com nós aí todos os dias. Alegações sem fundamento, segundo o gerente do presídio. Para ele, o protesto se deve à perda de regalias que os presos tiveram no último pente fino. Tinha micro-ondas, grill, torradeira, excesso de roupas. Tinha vestido de baile, tinha casaco de couro, casaco de pele, e tudo isso foi retirado. E é fato, quanto mais equipamentos, mais o presídio gastava com energia elétrica. Então, de um fio ali, você tinha 3, 4 T's, e cada T era ligado numa TV, num micro-ondas, numa fritadeira elétrica, numa panela elétrica, num aquecedor de água para eles fazerem um café. Então, esse produto a gente realmente retirou, porque não existe necessidade e não comporta. A energia elétrica aqui não comporta, a fiação elétrica não comporta. Mudanças das quais os presos vão ter que se acostumar, segundo Fabrício, porque a ideia de se padronizar a penitenciária não vai mudar. Os mesmos moldes de Araranguá e Criciúma e de outras unidades do estado. Vai ser padronizado, o sistema vai continuar, não vai haver mudanças. Tanto que o juiz e o promotor vieram aqui e não foi mudado nada, continua tudo igual. Cortes de regalias. É aquilo que a gente já está frisando há mais de uma semana. É isso aí, já era esperado, corte de regalia, só por isso.